Salve, salve, queridos amigos do canal Hoops, tudo bem com vocês? Bom, essa que você está vendo aí atrás é a Mini Bike Bag. Não, esse não é o nome oficial dela e nem é o jeito que o pessoal da Electra chama, mas é o jeito que eu resolvi chamar, porque ela tem essa bagzinha que fica aqui, ó, no meio do corpo dela. E é uma coisa um pouco diferente de ter em bikes, tanto elétrica como não elétrica. E aí eu resolvi chamar ela assim e vou falar mais sobre ela no decorrer desse vídeo. E para começar, eu vou falar um pouco sobre a potência do motor. Ela usa motor de 250 watts e é um motor assim, dentro dos 250 watts, ele entrega muito bem. Mas uma coisa que é importante dizer é que ela tem o recurso tanto do acelerador na mão, quanto o recurso do pedal assistido. E aí no pedal assistido ela vai muito bem. Então assim, se você pega uma subida, eu peso 85 kg. Se você for só no acelerador, o motor sofre um pouco. Mas se você já der aquela pedaladinha, ela já vai empurrando legal com o motor e você consegue, sem muito esforço, ter um resultado legal. Bom, e a segunda coisa que eu quero falar dela é sobre a bateria. Ela usa bateria de lítio de 10 amperes e que dá uma autonomia aí por volta dos 60 km rodando no pedal assistido. Essa bateria ela fica aqui, ó, localizada bem, vamos dizer, incorporada ao quadro da bicicleta e, portanto, não é uma bateria removível, é uma bateria fixa. Você usa aqui o carregador diretamente aqui nesse pontinho aqui para carregar a sua bike. Mas isso não é exatamente um problema, haja visto que é uma bike pequena, leve e dobrável. Bom, e vamos falar então um pouquinho aqui, ó, com relação às rodas. Ela usa rodas de aro 12, na verdade pneus de aro 12, e usa freios a disco, tanto na roda da frente como na roda de trás. Os freios são muito bons e podem ser ajustáveis para que você consiga ter aí uma frenagem mais brusca ou uma frenagem suave. Eu prefiro sempre deixar o freio de trás um pouco mais brusco e o freio da frente mais suave, porque dado o tamanho das rodas e do quadro dessa bicicleta, se você deixa o freio da frente muito bruto, você pode frear e acabar virando para frente. Então o freio de trás é um pouquinho mais ajustado, um pouquinho mais forte, mais bruto, e o freio da frente um pouco mais suave. No que diz respeito à iluminação, então, ela tem aqui, ó, farolzinho de LED na parte da frente e tem também a lanterna de LED que fica aqui, ó, na parte de trás. Muito bonitinha, por sinal, muito bem localizada, com bastante visibilidade para quem vem atrás. Uma coisa que eu queria destacar é com relação ao quadro dela. Ela foi muito bem desenhada, esse quadrinho dela foi super bem desenhado, tanto para pessoas menores conseguirem ter um conforto, terem aí uma boa pilotagem, como para mim que tem 1,80m, 1,81m, ela funciona super bem, atende super bem. Então você ajusta ali o canote do banco e consegue achar uma posição confortável, até porque ela tem esse recurso de você poder virar o guidão, né? Você solta ali essa trava que tem no guidão e consegue virar ele para que a sua mão fique posicionada da forma que te é mais confortável, tanto para acelerador como para os freios. Como itens adicionais, então, essa bike tem algumas coisas que eu vou mostrar aqui para vocês. Uma delas é o pezinho de estacionamento, que isso na maioria delas tem. A segunda é o que eu falei para vocês, é o que eu tô dando o nome para a bike, que é essa bag aqui, bem no meio do corpo dela e que cabe bastante coisa. É uma bag bem legal, é diferente aí você ter esse tipo de recurso numa bicicleta tão pequena. Mas você tem ainda também aqui, ó, no guidão, o recurso de porta USB, tá vendo? Aqui é uma portinha USB para você ir carregando o seu dispositivo portátil. Dá para você colocar
colocar aí um suporte de celular normal, ou ele tem aqui um ganchinho também, que você consegue prender o seu telefone ali. Tem alguns que tem como você pôr uma capinha com um ganchinho e com ele preso aqui. Fora isso, ela tem também ótimos paralamas, tanto na roda da frente como na roda de trás, que protegem bem a pessoa que está pilotando, tanto de água como de sujeira que pode vir ali do solo. Com relação ao guidão, então, ela tem aqui na mão do lado esquerdo o freio traseiro, tem aqui o liga e desliga dos faróis e tem buzina. Do lado direito, a gente tem medidor de bateria, temos o freio dianteiro, o acelerador e temos também a seleção aqui via chave de liga e desliga, o que transmite mais segurança caso você deixe a sua bike em algum lugar e não queira que ninguém use. Mas essa não é a única opção de liga e desliga da bike, porque ela também tem uma chave geral que corta 100% da energia, que fica aqui, ó, bem próximo da bateria. Aqui você corta a chave geral dela e aqui você volta a ligar. E para terminar, galera, eu queria dizer que ela é uma bikezinha super estável, ó. Eu tô aqui falando com vocês e tô aqui pedalando dentro do parque e transmite bastante conforto, mesmo para pessoas maiores, como eu falei anteriormente, com um pouquinho mais de peso, porque ainda que ela não tenha suspensão, ela tem um ótimo banco e a posição do quadro, como eu disse também anteriormente, é muito favorável. Você sabe, eu estou sempre aqui para mostrar novidades com relação a veículos elétricos e fazer com que mais pessoas se movam a entrar aí, a migrar para o lado elétrico da força. Se você curte, achou legal, deixa aí o seu curtir, manda seu comentário, curtiu a bikezinha? O que você achou dela? Boa, legal, bonitinha? E compartilha esse conteúdo com quem mais possa interessar para que a gente consiga aí aumentar cada vez mais o volume de veículos elétricos na rua e assim diminui trânsito, diminui poluição e faz o canal Rups mais feliz. Beleza? Um grande abraço e até mais!